Olá pessoal, tudo bem? Sou Alan Vilar, o professor do IFBB Campus Solidade, que ministra capacitação para uso das tecnologias de informação e comunicação. Esta é a 11ª live da capacitação e ela está cheia de informações importantes para você que participa. Nesta live será apresentado sobre o YouTube o que é, características, como obter e acessar, como enviar vídeo para o YouTube, como compartilhar vídeo do YouTube e entre outras coisas relacionadas ao YouTube. Alguns dos objetivos dessa live são expor características do YouTube e mostrar como enviar vídeo para o YouTube. O YouTube é uma plataforma online e gratuita de compartilhamento de vídeo, que foi criada por três ex-funcionários da empresa PayPal em fevereiro de 2005 e comprado pela Google em novembro de 2006 por 1,65 bilhão de dólares. Esse serviço Google hospeda uma grande variedade de filmes, videoclipes e materiais vídeos caseiros, que são bastante criados atualmente em todo o mundo. Todo o material encontrado no YouTube pode ser disponibilizado em blogs, sites pessoais, através de mecanismos de compartilhamento disponíveis na própria plataforma. Esses mecanismos de compartilhamento ajudam bastante a compartilharmos os materiais disponíveis na plataforma. São bem fáceis de utilizar. O YouTube é um dos maiores serviços de internet no mundo. Atualmente, esse serviço possui mais de 2 bilhões de usuários, isso mesmo, mais de 2 bilhões de usuários. Este número de usuário que o YouTube tem é quase um terço dos usuários da internet, só para você ter uma ideia. Esse serviço também possui 1 bilhão de horas assistidas por dia. Este é o número de horas de visualização de vídeo no YouTube todos os dias. E essas horas de visualização geram bilhões de visualização e muito dinheiro para a plataforma. E esse serviço também está disponível em mais de 100 países e em 80 idiomas. O YouTube disponibiliza para você que assiste um serviço de assinatura premium. Esse serviço de assinatura premium é chamado YouTube Premium, que anteriormente era conhecido, chamado de YouTube Red. Esse serviço premium foi anunciado originalmente em 12 de novembro de 2014 e disponibiliza a quem utiliza o serviço transmitir os vídeos sem publicidade, que é comum ter quando está visualizando o conteúdo da plataforma, ter bastante publicidade, e você utilizando esse serviço premium, essas publicidades já não irão aparecer. Também, para quem utiliza esse serviço premium, consegue acessar conteúdos exclusivos que a própria plataforma disponibiliza, como filmes, lançamentos, séries e entre outros materiais. E também quem utiliza esse serviço premium consegue salvar os vídeos disponíveis na plataforma. Todo o conteúdo vídeo que existe na plataforma você consegue baixar também, quem utiliza esse serviço premium. O YouTube, ele aceita o envio de vídeo na maioria dos formatos, incluindo .wmv, .avi, .mov, .mpeg e .mp4, que é uma das extensões de vídeo mais utilizadas hoje em dia. Atualmente, o YouTube ele possibilita também você enviar vídeos em resolução 4K, 8K e também vídeos em 360 graus. Esses vídeos 360 graus são vídeos no qual é possível visualizar arredores da área em que uma câmera está gravando. É bastante utilizado por alpinistas, utilizam esses tipos de vídeos em 360 graus para apresentar toda a área em que a câmera está gravando. É um tipo de vídeo bastante interessante. Você que assiste consegue acessar o YouTube em qualquer computador ou dispositivo móvel, utilizando qualquer navegador web moderno, por exemplo, o Firefox, o Google Chrome, o Safari, o Microsoft Edge e entre outros navegadores modernos. Se você que assiste for utilizar
o YouTube em um dispositivo móvel, você pode utilizar o app de nome YouTube, desenvolvido pela Google especialmente para essa sua plataforma de vídeo. E essa app de nome YouTube, ele está disponível para dispositivos móveis que utilizam o sistema operacional Android e o iOS da Apple. Esse app é bastante fácil de localizar. É só você acessar a loja de aplicativos do seu dispositivo móvel e utilizar a barrazinha de pesquisa que nessa loja de aplicativos vai ter. Só colocar lá o um nomezinho YouTube e você vai localizar facilmente o app disponibilizado pela Google para esta plataforma de vídeo dele. Para acessar essa plataforma de compartilhamento de vídeo via navegador web, você que assiste só precisa acessar o site www.youtube.com a partir do seu navegador de internet. O sitezinho é www.youtube.com. E você já acessa diretamente a página principal da plataforma de vídeo. Essa página principal possui uma interface bem intuitiva e bem fácil de se utilizar. Na parte mais central da página, já apresenta vários vídeos para você assistir. E esses vídeos eles já estão classificados, entendeu? Cada imagenzinha aqui que aparece nessa parte central da página é um vídeo diferente, ok? E esses vídeos estão classificados como, nesse caso aqui, ó, tem vídeos recomendáveis que a plataforma recomenda, estão aqui localizados nessa página. Se você rolar a página mais para baixo, você já vai ver outros tipos de vídeos aqui, ó, que já estão classificados como últimas notícias. Tem que você baixando um pouquinho, ó, já tem vídeos classificados em alta que estão sendo mais visualizados no momento pela plataforma. E você só baixar, ó, rolar a página para baixo, você vai verificar vários tipos, vários vídeos da plataforma. Essa plataforma, ela também possui, ó, uma barra de pesquisa localizada na parte superior da página. E é a partir dessa barrazinha de pesquisa aqui que você consegue localizar os vídeos por assunto que você queira. Por exemplo, você quer pesquisar vídeo relacionado ao Facebook. Só coloque aqui, digitar nessa barra de pesquisa, localizar na parte superior da página, o nome, ó, Facebook. Após você digitar o nome, você tecla Enter no teclado do seu dispositivo, ó, e já vai aparecer vários vídeos relacionados ao Facebook. É só você rolar a página e você vai verificar vários tipos de vídeos com o assunto do Facebook. É fácil, né? Isso é uma pesquisa básica que você consegue realizar pelo YouTube. E para você acessar qualquer vídeo que está nessa plataforma de vídeos é bastante simples, é só você clicar na imagem relacionada ao vídeo. Por exemplo, na página principal, na parte central, possui vários vídeos aqui, várias imagens que representam o vídeo. E para você acessar esse vídeo, é só você clicar ou na imagem do vídeo ou no nome do vídeo que fica logo abaixo a imagem. Por exemplo, tem esse videozinho aqui, ó, que eu estou com o ponteiro do mouse em cima. Você quer acessar ele? Clica sobre ele. E você já vai ser direcionado para uma página que apresenta um player que apresenta o vídeo para você. Ok? E esse player, você tem alguns comandos aqui que você consegue, ó, pausar, adiantar, desativar o som ou ativar. Você também consegue ativar legendas para o vídeo. Você também tem algum acesso a detalhes. E também você consegue visualizar esse play aqui, ó, esse play de vídeo. Você consegue visualizar, ó, em um modo retrato, onde ele vai visualizar mais a parte toda da tela. E você também consegue visualizar em toda a tela do seu computador, clicando nesse quadradozinho aqui, ó. A imagem já fica em toda a tela. É fácil, né? Bom, também em todos os vídeos que você acessar, vai ter uma barra, um painel lateral, onde vai ter sugestões de vídeos do YouTube, vídeos esses que estão relacionados ao vídeo que você está assistindo. Essa barra fica na parte lateral direita da página. E também, todo vídeo que você acessar no YouTube vai ter uma parte de comentários,
que fica localizada logo abaixo ao play. Você baixar um pouquinho a tela, você vai ver uma parte de comentários aqui embaixo. Tem vários comentários de várias pessoas que comentam, podem comentar e comentam sobre o determinado vídeo que você está assistindo. É fácil, né? Bom, visto isto, agora, como enviar um vídeo para o YouTube? Para enviar um vídeo para o YouTube é muito simples. Como colocar um vídeo para ficar disponível lá na plataforma do YouTube? Se você é uma pessoa que não tem uma conta no YouTube, você precisa criar uma conta no YouTube para conseguir enviar um vídeo para o YouTube, ok? Para criar uma conta no YouTube é muito simples. Se você é uma pessoa que não tem uma conta Google, você só precisa criar uma conta Google para ter uma conta no YouTube e para poder enviar vídeo para o YouTube. Agora, se você é uma pessoa que tem uma conta Google, você já tem uma conta no YouTube e já pode enviar vídeo para o YouTube. Você só precisa acessar o YouTube a partir da sua conta Google. E é muito fácil para você que tem uma conta Google acessar a plataforma de vídeo YouTube. Você só precisa, primeiramente, acessar a sua conta Google a partir do navegador que você utiliza, a partir do site acout.google.com. Vai ser solicitado o e-mail da sua conta Google. Você digita o e-mail no campo relacionado ao e-mail e clica no botãozinho de próximo. Logo após, vai ser solicitada a senha. Você adiciona a senha e clica em próximo. Fazendo isso, você vai acessar a sua conta Google. Bem fácil, né? Bom, logo após você acessar a sua conta Google, você acessa a plataforma de vídeo YouTube do Google, clicando no botãozinho localizado na parte superior direita da página, um botãozinho que possui uns 9 pontos. Clica sobre ele, vai aparecer uma janela apresentando os serviços da Google e você só precisa clicar no nomezinho, ó, YouTube. Clicando nesse nomezinho YouTube, você vai ser direcionado para a página do YouTube, a página principal da plataforma, e você só precisa clicar no botãozinho de nome Fazer Login, localizado na parte superior direita da página. Fazendo isso, você acessa automaticamente a sua conta do YouTube a partir da sua conta Google. É fácil, né? Agora que você sabe como acessar a sua conta YouTube a partir da sua conta do Google, agora eu vou apresentar para vocês como envia um vídeo para o YouTube, que também é muito simples. A primeira coisa que você tem que fazer é acessar a sua conta YouTube a partir da sua conta Google, como eu apresentei agora. Após você acessar a sua conta YouTube, a partir da sua conta Google, você vai ser redirecionado para essa página onde eu estou no momento. E logo após você acessar essa página, você só precisa clicar no botão com uma imagem de uma câmera, localizada na parte superior direita da página. Esse botãozinho aqui que eu estava colocando o conteúdo do meu mouse sobre ele. Você clica sobre esse botão que possui a imagem de uma câmera, vai aparecer uma janelazinha e você só clica com o botão esquerdo do mouse na opção de nome Enviar Vídeo. E você vai ser redimensionado para uma página que irá aparecer também uma janela automaticamente. Nessa janela possui um botãozinho com o nome Selecionar Arquivos. Você clica sobre esse botão, selecionar arquivos, vai aparecer uma janela no seu computador. E a partir dessa janela você localiza o vídeo que você quer colocar no YouTube. Ok? Localiza no seu computador o vídeo e seleciona ele. Quando você selecionar, você clica no botãozinho de nome Abrir da janela que você está utilizando para localizar o vídeo no seu computador. Clica em abrir e vai ser realizado o carregamento do vídeo automaticamente para a plataforma. Bom,
Você é direcionado para essa página aqui, onde o YouTube pede para você que está adicionando o vídeo adicionar detalhes relacionados ao seu vídeo. Esses detalhes incluem o título do vídeo que você quer colocar no YouTube, uma descrição para o vídeo, entendeu? E entre outras coisas. Por exemplo, o título tem uma caixazinha com o nome título, uma caixa de texto com o nome título, que você coloca o nome do título do seu vídeo. Nesse caso aqui já está ó, publicar, que é o nome do vídeo, fica automaticamente, mas aqui você pode trocar para o nome que você desejar. Eu vou botar aqui. Vídeo, teste e FB. Bom, tem o campozinho de texto relacionado à descrição do seu vídeo, onde você vai adicionar uma descrição para o seu vídeo. Você pode digitar qualquer textozinho aqui nesse campo para descrever o seu vídeo. Vou colocar um textozinho qualquer. E você, rolando essa página que você está no momento, você vai verificar outras informações relacionadas ao detalhe do seu vídeo. Tem a parte aqui, ó, de miniaturas, onde você define uma imagem para ficar visível para quem vai pesquisar o seu vídeo. Vai aparecer uma imagem antes de acessar o vídeo. E essa imagem você define a partir dessa parte aqui, dessa janela, onde no momento ele já define três imagens. Ó, você só escolher uma dessas três imagens. Ou você clica nesse botãozinho aqui, ó, que vai aparecer uma janela no seu computador para você localizar outra imagem que você quer adicionar para ficar no vídeo, ok? Eu vou deixar essa aqui mesmo. Você também pode configurar nessa parte de detalhes uma playlist para o seu vídeo, que essa playlist basicamente é utilizada para organizar os seus vídeos na sua conta YouTube, ok? Você pode definir uma playlist para determinados tipos de vídeos que você faz. Por exemplo, um vídeo de humor, vídeos de música, vídeos de ação. Você pode, utilizando essa barrazinha aqui, clica sobre esse campozinho aqui que tem uma playlist, selecionar, vai aparecer na janela e você pode tanto criar uma playlist para você organizar esses seus vídeos, definir esse organizador desses seus vídeos, ok? E você adiciona. Após você criar você clicando em criar, vai aparecer um campo para você definir um tipo de vídeo. Eu vou botar aqui, ó, capacitação. Nesse campozinho de título, você clica em criar. Agora, para você criar, já fica disponível uma playlist aqui nessa janela para você selecionar. Você quer adicionar em capacitação, seleciona o campo e clica em concluir. Ok? Bem fácil. Esses playlists, basicamente, eles servem para organizar os seus vídeos na sua conta YouTube. Ok? Tem também a opção de você definir para esse vídeo ser próprio para crianças ou não. Se o seu vídeo que você está adicionando é um conteúdo para criança, você seleciona esse campozinho aqui, ó. Sim, é conteúdo para criança. Se não for conteúdo para criança, você clica em não. Eu vou colocar aqui não. Ok? E também tem restrições de idade, onde você pode restringir o seu vídeo para maiores de 18 anos ou não. Se o seu vídeo quer restringir para maiores de 18 anos, você clica em sim. Se você não quer, clica em não. Ok? Bom. Esses são alguns dos detalhes que você pode definir para o seu vídeo. Após você definir os detalhes do seu vídeo, você clica no botãozinho do nome próximo, localizado na parte inferior da janela. Clica no botãozinho próximo e vai ser direcionado para essa página aqui, onde você consegue adicionar elementos ao final do seu vídeo. E também para adicionar cards interativos. Esses adicionar uma tela no final do seu vídeo, basicamente, é ilustrações que irão aparecer no final do vídeo que você está adicionando, ok? Por exemplo, a pessoa vai ver o seu vídeo e você quer que apareça algum vídeo no final do vídeo que você está adicionando, uma imagem, você clica nesse botãozinho aqui, ó, adicionar. E vai ser possível você adicionar elementos no final do seu vídeo. Você pode adicionar, por exemplo, adicionar um botão para realizar a inscrição na sua conta do YouTube. Também pode adicionar
também um vídeo. Você pode configurar da forma que você definir. Entendeu? Esses elementos basicamente adicionam vídeos, ou playlists, ou botões para você se cadastrar na sua conta. Quando você clica em adicionar, vai aparecer essa janela, onde você quer, por exemplo, adicionar um botão de inscrição para a sua conta e um botão para um vídeo, para a sessão vídeo. Você clica nesse espaço aqui, ó, e vai ser adicionado aqui ao lado, ó, vai ficar, você vai conseguir visualizar como é que vai ficar no final do seu vídeo. Ok? Ó, tem esse ciclozinho aqui que representa um botão para inscrição do seu vídeo. E tem um esse que vai basicamente apresentar um acesso a um vídeo do YouTube que está na sua conta, ok? Bom, você faz essas configurações aqui, adiciona o que você quer de elemento. Após você definir esses elementos, você clica no botãozinho salvar, localizado na parte superior direita da janela. Clica em salvar e vai ser adicionado automaticamente esses elementos no final do seu vídeo. Bom, após você adicionar esses elementos, você clica no botãozinho próximo, localizado na parte inferior da janela, aqui embaixo, ó. Ó, nessa parte aqui embaixo da janela, você clica nesse nomezinho próximo e vai ser, ó, direcionado para essa janela, onde você vai definir a visibilidade do seu vídeo. Essa visibilidade diz o quê? Diz que você pode definir para que seu vídeo seja privado, ou seja, apenas você vai conseguir visualizar o seu vídeo. Você vai conseguir também, a partir dessa janela, deixar o seu vídeo público para que todas as pessoas consigam visualizar o seu vídeo, ou você pode definir para que seu vídeo não ficar listado nas pesquisas da plataforma, ok? Então, você quer que o seu vídeo fique privado? Você seleciona esse cachozinho aqui, ó, com o nome que possui o nome privado. Você quer que o seu vídeo seja público? Seleciona esse círculozinho aqui que possui o nome público. E você quer que o seu vídeo não fique listado nas pesquisas que as pessoas realizam na plataforma YouTube? Você clica aqui nesse círculozinho que possui o nome não listado, ok? Então, você define o que você quer. Eu vou deixar aqui não listado para não ficar visível nas pesquisas do YouTube. Mas você pode definir o que você quer, privado, público ou não listado. Bom, definindo essa visibilidade, você é só clicar no botãozinho salvar, localizar na parte inferior da janela. Clicando em salvar, o seu vídeo vai ser adicionado automaticamente na sua conta do YouTube e vai estar visível para todas as pessoas visualizar, se você definiu a visibilidade como público, ok? É fácil, né? Enviar vídeo para o YouTube. Agora, como compartilhar vídeo do YouTube? Para compartilhar vídeo do YouTube também é muito simples, ou seja, como divulgar um vídeo do YouTube. É muito simples. Além da divulgação ótima que a plataforma faz com os vídeos, você também consegue compartilhar os vídeos que está lá, como por exemplo, na rede social Facebook ou na rede social WhatsApp. Você pode definir, compartilhar vídeos que estão lá no YouTube de várias formas, ok? O YouTube, ele disponibiliza recursos de compartilhamento que são bastante simples, ok? Então, para compartilhar o vídeo que está na plataforma do YouTube, a primeira coisa que você tem que fazer é localizar o vídeo do YouTube que você quer compartilhar, ok? E para localizar um vídeo no YouTube, você só precisa acessar o seu navegador. Após acessar o navegador, você acessa o site da plataforma, que é o qual? www.youtube.com. Você vai acessar a página principal da plataforma, e a partir dessa página principal da plataforma, você só precisa localizar o vídeo que você quer. Por exemplo, você quer localizar um vídeo, compartilhar um vídeo do IFPB. Você utiliza o campo de pesquisa para pesquisar o vídeo, digita o nome IFPB. Vai ser acessado aqui vários vídeos relacionados ao IFPB. Você só precisa
clicar na imagem referente ao vídeo ou no nome do vídeo. Você vai ser direcionado para a apresentação do vídeo. Na página possui um play, onde você vai conseguir já visualizar o vídeo. E após você acessar o vídeo que você quer compartilhar, você só precisa clicar no nomezinho compartilhar, localizado logo abaixo do play do vídeo. Esse nomezinho aqui, ó, compartilhar. Clica sobre ele e vai aparecer uma janela com várias opções de compartilhamento de vídeo do YouTube. Ok? Bom, a partir dessa janela você consegue compartilhar o vídeo a partir de um link, visto que, ó, ele disponibiliza aqui, ó, um link curto, onde você consegue copiar esse link clicando no nomezinho, ó, copiar. Vai ser copiado o link, esse link aqui para a transferência do seu dispositivo e você consegue colar e enviar esse link para qualquer local que você quer, como por exemplo uma rede social, como o WhatsApp. Você copia esse link utilizando esse botãozinho não copiar e você cola essa informação que já está na sua área de transferência em um grupo do WhatsApp, por exemplo, para uma pessoa que você queira, via e-mail, por exemplo. Também a partir dessa janela de compartilhamento, que aparece quando você clica no nome compartilhar, localizado logo abaixo do play do vídeo, você consegue compartilhar o vídeo a partir do Facebook. Só precisa clicar no nomezinho Facebook. Se você quer, você também consegue compartilhar via Twitter. Só clicar no nomezinho Twitter. Também consegue compartilhar via blog. Só clicar no nomezinho blog. E tem outras opções aqui também, ó, o LinkedIn, o Dig, Google. Entendeu? Só você clicar com o botão esquerdo do mouse no nome que você quer compartilhar. Você quer compartilhar no Facebook? Clica aqui, ó, no nomezinho Facebook. E você vai ser redirecionado para a página do Facebook, para realizar uma publicação do vídeo que você quer compartilhar, ok? É fácil, né? Muito simples você compartilhar. Então você só precisa o quê para compartilhar um vídeo do YouTube? Acessar a plataforma, localizar o vídeo que você quer e acessá-lo. Após você acessar o vídeo, você clica em compartilhar, no nomezinho compartilhar, localizado logo abaixo do play do vídeo que você quer compartilhar. Escolhe uma das opções que você quer compartilhar, clica sobre ela e você compartilha o vídeo utilizando uma das opções que o YouTube disponibiliza. É fácil, né? Agora, como remover seu vídeo publicado no YouTube? Também é muito simples você conseguir remover um vídeo do YouTube. A primeira coisa que você precisa fazer é acessar a sua conta YouTube. Como acessa, como eu falei anteriormente, acessa o site acoach.google.com para acessar a sua conta Google. Após você acessa o serviço clicando com o botão esquerdo do mouse no ícone localizado na parte superior direita da página e clique no nomezinho YouTube. Você vai acessar o YouTube a partir da sua conta Google, ok? Bom, após você realizar esses passos, você só precisa clicar no nome Seus Vídeos, localizado no painel lateral esquerdo da página. Tem um nomezinho aqui, é uma opção, ó, Seus Vídeos. Você clica em Seus Vídeos, você vai ser redimensionado para uma página, onde nessa página possui um nome, ó, um botão com o nome YouTube Studio. Você só precisa clicar nesse botãozinho, ó, YouTube Studio. E você vai ser redimensionado para uma página que possui também um painel lateral esquerdo, que possui uma opção, ó, de nome Vídeo. É só você clicar nessa opção de nome Vídeo. Você vai conseguir visualizar todos os vídeos que você adicionou na sua conta YouTube. Ok? Bom, após você
seguir esses passos. Agora, o que você precisa fazer é localizar o vídeo que você quer remover, localizar o vídeo que você enviou para a plataforma. Bom, no meu caso aqui, eu posto 3 vídeos, como vocês podem visualizar. E você, após você localizar o vídeo que você quer excluir, você só precisa clicar nas opções do seu vídeo, acessando da seguinte forma: coloca o poder do mouse sobre o vídeo que você quer excluir. Vai aparecer, ó, um conjunto de 5 botões sobre a área reservada do vídeo. É só você clicar no botãozinho que possui uma imagem dos 3 pontos, clica sobre ele e vai aparecer uma janela, onde nessa janela possui a opção, ó, de nome excluir para sempre. É só você clicar em excluir para sempre e vai aparecer uma janela onde você apenas precisa clicar na caixazinha para confirmar, onde essa caixazinha ela confirma que você quer mesmo, de fato, excluir o vídeo. Essa caixazinha especifica o quê, ó? Entendo que a exclusão é permanente e não pode ser desfeita. Entendeu? Essa caixazinha apenas especifica que você, de fato, quer excluir definitivamente o vídeo. Então, você precisa marcar essa caixazinha clicando sobre ela. E após, é só você clicar na palavrinha, ó, excluir para sempre, localizada na parte inferior direita da janela que abriu. Clica em excluir para sempre e o vídeo vai ser automaticamente excluído definitivamente da sua conta YouTube. É fácil, né? Então, o que você precisa fazer para excluir um vídeo é acessar a sua conta YouTube a partir da sua conta Google. Após você acessar o YouTube a partir da sua conta Google, você clica no nomezinho Seus Vídeos, localizado no painel lateral esquerdo da página. Você vai ser redirecionado para uma página que possui um botão com o nome YouTube Studio. Você clica sobre esse botão YouTube Studio. Após, você vai ser redirecionado para uma página que possui um painel lateral esquerdo com uma opção de nome Vídeos. É só você clicar nesse nome Vídeos. E você vai ser redirecionado para uma página que possui todos os vídeos que você quer excluir. Você localiza o vídeo que você quer excluir e coloca o poder do mouse sobre ele. Vai aparecer umas opções, uns botões. Você clica no botãozinho que possui uma imagem de 3 pontos, que ele vai dar acesso às opções do seu vídeo. Clica sobre ele, vai aparecer uma janela com uma opção de com o nome excluir para sempre, clique em excluir para sempre, marca a caixazinha para confirmar a exclusão do vídeo permanente, ok? Clica sobre ela para apenas confirmar que você quer excluir de fato, e clica na opçãozinha que possui o nome excluir para sempre, localizada na parte inferior direita da janela, ok? Clica em excluir, o vídeo vai ser excluído automaticamente da sua conta YouTube. É fácil, né? Bom, visto isto, como acessar a sua conta, como inserir um vídeo, como remover um vídeo, como compartilhar, agora eu vou mostrar para você que assiste, como pesquisar vídeos utilizando recursos de filtragem, disponibilizado pelo YouTube para realizar uma pesquisa mais específica, na sua plataforma. Você quer? Fazer uma pesquisa mais específica, mais focada, para localizar algo mais específico no YouTube. É muito fácil realizar esse tipo de pesquisa que utiliza esses mecanismos de filtragem. A primeira coisa que você precisa fazer é acessar a plataforma, ok? Utilizando o seu navegador padrão, você acessa o site www.youtube.com. Você vai ser redirecionado para a página principal da plataforma, e a partir dessa página principal da plataforma você precisa realizar uma pesquisa normal como eu realizei anteriormente. Bom, utilizando a barrazinha de pesquisa localizada na parte superior da página principal do YouTube. A barrazinha é essa, você utiliza ela para digitar um assunto que você quer, um assunto de vídeo que você quer pesquisar. Por exemplo, quer pesquisar sobre o IFPB.
digita no campo de pesquisa IFPB, logo após você tecla Enter no teclado do seu dispositivo. Logo após isso, a tecla Enter vai ser realizada uma pesquisa normal, ok? Bom, mas quando você realiza essa pesquisa, aparece uma opçãozinha com o nome filtro na página que apareceu a pesquisa dos seus vídeos. É só você clicar nessa palavrinha de nome filtro para você conseguir visualizar vários tipos de filtros, vários mecanismos para filtragem de vídeo no YouTube. Bom, você consegue realizar vários tipos de filtragem. Por exemplo, filtragem por data do upload, ou seja, data em que o vídeo foi enviado para a plataforma. Você pode fazer filtragem pelo tipo. Você consegue fazer filtragem por duração do vídeo. Você pode também fazer filtragem por características que envolvem se o vídeo foi ao vivo, se o vídeo está em 4K, em alta definição, possui legenda, é um vídeo em 360 graus, ok? E também você consegue fazer filtragem por classificações, onde classifica o vídeo por relevância, data de envio, contagem de visualização e classificação. Ok? Então, você quer realizar uma pesquisa de vídeo do IFPB relacionada ao IFPB com um tempo de duração menor que 4 minutos? Você realiza a pesquisa normalmente utilizando a barra de pesquisa, clica na palavrinha filtro que irá aparecer na página e escolhe a opção curto. Menos de 4 minutos na parte de filtragem, nas opções de filtragem. Clique em curta, menos de 4 minutos, e já vai aparecer os vídeos com menos de 4 minutos relacionados ao assunto IFPB. E você pode adicionar vários tipos de recursos de filtragem diferentes. Eu adicionei o relacionado à duração, que especifica que o vídeo será curto em menos de 4 minutos. Agora, você também quer especificar que o vídeo seja um vídeo que foi divulgado, a data de upload seja essa semana. Então, você vem para essa área reservada para o tipo de filtragem, data do upload, e escolhe a opção, ó, esta semana, por exemplo. E vai aparecer uma pesquisa de vídeos apenas curtos, menor de 4 minutos, e publicados essa semana. Okay? Então você consegue configurar essa filtragem de pesquisa no YouTube de várias formas. É só você clicar na filtragem que você quer realizar no vídeo utilizando esse botãozinho que possui o nome filtro. Acessa os tipos de filtragem que você quer e clica com o botão esquerdo sobre a filtragem que você quer realizar. É fácil, né? Esse tipo de filtragem direciona muito você a localizar um vídeo no YouTube e ajuda bastante você a acessar determinados tipos de vídeos. Vídeos publicados no dia que você está acessando, vídeos que você quer que seja ao vivo, vídeos que sejam vídeos em 3D, vídeos em 4K. Você consegue especificar utilizando esses recursos de filtragem da própria plataforma do YouTube, ok? É muito simples, é só você acessar a plataforma, realizar uma pesquisa normal, utilizar a barra de pesquisa e clicar no nome filtro que vai aparecer na página e selecionar um ou vários tipos de filtragem que você desejar. Ok? Fácil, né? Bom, visto isto, nesta live eu falei sobre o YouTube. O que é, características, como obter e acessar, como remover seu vídeo do YouTube, como compartilhar vídeo do YouTube e como realizar a pesquisa de vídeo no YouTube utilizando filtro, recursos de filtragem do próprio YouTube. A galera que está participando da live ao vivo, deseja perguntar alguma pergunta? Podem realizar a pergunta no chat. Querer responder. É muito fácil utilizar a plataforma YouTube, como acessar, como pesquisar, utilizando filtros, como inserir vídeos, como remover seus vídeos.
da plataforma, como compartilhar filmes, vídeos da plataforma. É muito simples utilizar ela. É uma ótima plataforma de compartilhamento de vídeo que existe atualmente. Bom, como a galera que está participando da live ao vivo não tem nenhuma dúvida, a apresentação do YouTube nessa capacitação finaliza aqui. Espero que você que participou desta capacitação tenha obtido muito conhecimento sobre o YouTube. Na próxima live, irei falar sobre o serviço Mega, que é um ótimo serviço de gerenciamento de conteúdo em nuvem. Lembrando, material da live na descrição da live. Para você que está participando dessa capacitação e ainda não sabe onde obter informações oficiais do IFB Campus Soledade, acesse o site do campus, que é o www.ifb.edu.br/soledade. Acesse também o Instagram do IFB Campus Soledade, acessando o site www.instagram.com/ifbsoledade. E acesse também a página do campus IFB Soledade no Facebook. Só utilizar a barrazinha de pesquisa do Facebook e pesquisar IFB-Campus Soledade. E você vai localizar facilmente a página no Facebook. Lembrando, não esquecer de seguir no Instagram e seguir e curtir a página no Facebook para ficar por dentro de todas as informações oficiais do campus IFB Soledade. Bom, galera, esta live finaliza aqui. Obrigado a todos pela participação e até a próxima live. Tchau, tchau!